Olá, que bom ter você aqui conosco, mais um vídeo do nosso canal no YouTube. Eu sou o Gil Peixoto, consultor imobiliário aqui da cidade de Etuba, e hoje você é meu convidado especial para fazer um tour por esse imóvel. Nós estamos num condomínio fechado, condomínio Vila Rica, excelente localização. Nós vamos apresentar para vocês, fazer um tour por esse imóvel, num projeto de esquina, 300 metros de terreno, 200 de área construída. Eu quero mostrar para vocês essa posição. Nós estamos numa rua muito tranquila do condomínio, final de rua, ideal para você que tem filhos, você que está procurando projeto de 300 metros de terreno, 3 suítes e piscina, você encontrou. Esse projeto aqui é ideal para você que tem filhos, que quer aproveitar um espaço muito bom dentro do condomínio, 2 vagas de garagem coberta, cabe até mais carros aqui. Por que que nós comentamos o filho? Olha que tranquilidade essa rua. Você poder brincar com seus filhos aqui na frente do seu imóvel. Nós estamos num condomínio muito bem localizado aqui na cidade de Etuba, o condomínio Vila Rica. E nós vamos conhecer mais detalhes sobre esse imóvel aqui na cidade de Etuba. Mostrando aqui novamente a garagem coberta, revestimento, casa com toda iluminação em LED. Nós temos aqui mais uma entrada que dá para a parte da piscina, que vocês vão estar conhecendo mais detalhes. Vamos lá conhecer a parte interna. Porta na cor preta, sem eletrônica, porta bivoltante. Dá uma olhada na integração que nós temos aqui da sala de estar, sala de jantar, integrado com a cozinha. Mostrando aqui o teto da sala, olha a iluminação em LED desse imóvel, que lindo que ficou. Um projeto realmente diferenciado, de esquina, casa com fino acabamento. A casa já tem preparação aí, no caso, com as tomadas 220, 110. Por que que nós comentamos isso no vídeo? Como nós recebemos bastante pessoas da cidade de São Paulo, da capital, muitos já perguntam se tem, a casa já tem 110 volts. Então essa daqui já está preparada para isso. Nós estamos mostrando aqui a sala, o painel de TV, mostrando desse ponto aqui a sala. Um lindo projeto, casa toda em porcelanato. Antes de nós conhecermos aqui essa área aqui, nós vamos apresentar as 3 suítes para você com lavabo. Lembrando que nós estamos num projeto de esquina, 300 metros de área de terreno e 200 de área construída. Lavabo. Olha que charme que ficou esse lavabo. Cuba na cor preta, espelho. Nós temos aqui o revestimento numa cor mais escura. A claraboia. No caso, o lavabo aqui nós temos uma porta de correr. E aqui ao lado nós já temos uma suíte. São 3 suítes, sendo 2 com closet. Os closets já com móveis planejados. Planejado no closet. O closet também nós contamos com essa claraboia, que ajuda muito na iluminação do imóvel. O banheiro dessa suíte, que seria a suíte principal, gabinete já instalado. Nós temos, no caso, essa cuba na cor branca, né, dando esse acabamento, essa parte na cor preta, espelho. Nós temos uma claraboia aqui também nessa suíte, 2 chuveiros, ó. O box já instalado também. Vocês vão perceber no vídeo que a casa realmente tem um acabamento de primeira qualidade. Essa seria a suíte principal. Porta-balcão com persiana automatizada. Área de luz, essas 2 portas que vocês estão vendo aqui são das demais suítes
que vocês estarão conhecendo. Mostrado esse ponto aqui, a suíte. Essa casa já está com preparação para ar-condicionado, ela tem preparação, já tem um aquecedor solar funcionando. Aqui nós temos o corredor de acesso para as demais suítes, quadro de energia. Essa suíte não tem closet. No caso, seria a segunda suíte que nós estamos apresentando. Área de luz, persiana automatizada. Nós vamos fechar aqui para vocês, ó. Mostrar o banheiro dessa suíte. Gabinete já instalado. Espelho. Fica comigo até o final desse vídeo para você conhecer mais detalhes sobre esse imóvel aqui na cidade de Indaiatuba. Olha que lindo esse revestimento aqui nessa suíte que ficou. Combinação de cores incrível. Mais um projeto que vocês estão conhecendo aqui na cidade de Indaiatuba através do nosso canal no YouTube. Nada vai substituir você ver pessoalmente. Mais um vídeo, ó, você consegue ter uma ideia melhor do projeto, conhecer melhor o projeto. Nós vamos para a terceira suíte. Essa suíte tem closet, com planejados também. Essa seria a terceira suíte. Porta-balcão, persiana automatizada. Nós vamos sair aqui de frente com a casa do gás. Mostrando novamente a área de luz. Ali na frente, a porta-balcão da primeira suíte que nós apresentamos para vocês. Essa suíte também com cuba dupla, gabinete na parte de baixo. Espelho. Box já instalado. No caso, essa suíte também tem dois chuveiros. Projeto diferenciado que vocês estão conhecendo. Móveis planejados aqui também nesse closet. A claraboia. Vamos lá, tem mais detalhes para nós apresentarmos para vocês. Aqui eu estou fechando a persiana, só para vocês terem uma ideia desse projeto. Olha lá, persiana sendo fechada. Legal, né? Então vamos lá. Vamos continuar aqui, voltando para a sala. Voltamos para a sala, ó, integrada com uma cozinha. Comente aí o que você achou dessa cozinha. Cozinha com ilha, bancada na cor branca. Muito chama essa bancada, essa pedra, branco estelar, que ela tem todo um brilho, ó. Muito bonita também. Nós temos aqui o detalhe do revestimento, com iluminação em LED, torneira monocomando. O espaço da geladeira, planejados na parte de baixo. Comente aí o que você achou dessa cozinha. Eu achei maravilhosa. Você que gosta dessa combinação de cores aqui, eu particularmente gosto muito. Essa integração com a cozinha, com a sala. Mostrar desse ponto aqui para vocês, ó. Olha que maravilhoso. Comente aí o que você achou desse projeto. Você que está procurando casa nesse perfil com três suítes e piscina, você encontrou. Nós temos aqui ao lado da cozinha, nós temos a lavanderia. Ficou no espaço, vamos, me perdoa a minha expressão, ficou no espaço escondido aqui, ó, atrás da cozinha. Um espaço muito bom. Vou fechar aqui para vocês
vocês terem uma ideia, ó. Olha que legal que ficou. E aqui ao lado da cozinha, nós já temos a integração com a área gourmet, móveis planejados na parte de baixo, torneira monocomando também, planejados na parte de cima. Nós temos esse revestimento aqui, ó, num tom mais claro. Ali no caso, nós temos um revestimento num tom cinza mais escuro. Churrasqueira. E olha que legal que ele fez, que o proprietário fez na área gourmet. Ele colocou esse cimento queimado no teto aqui da área gourmet. E nós já temos sistema de som, ó, via Bluetooth. Olha que legal que ficou. Vou mostrar desse ponto aqui, que vocês consigam ter melhor, uma ideia melhor desse projeto. A porta principal, por onde que nós entramos na parte interna, e eu vou mostrar para vocês aqui, desse ponto, esse projeto. Nós temos essa porta de correr com 3 folhas, uma casa muito bem ventilada, excelente iluminação natural desse imóvel. Você que está procurando praticidade, conforto, você está encontrando através desse imóvel, conhecendo esse imóvel através desse vídeo. Nós vamos aqui já na parte externa, além de toda essa, uma casa muito bem ventilada que nós temos aqui, com essas duas portas, com 3 portas de correr cada uma, nós temos aqui também essa janela ao lado aqui da sala que nós entramos nesse projeto. Vou mostrar desse ponto aqui o quintal, ó. Olha que legal, gente. Nós já mostramos essa parte aqui no vídeo. Nós temos essa entrada aqui que dá acesso para o quintal do imóvel. A piscina com 2 níveis. Nós estamos num lindo dia de sol aqui na cidade de Atu. Além da piscina, nós temos nessa posição aqui a casa de máquina e o fireplace. Olha que legal. Olha que sensação maravilhosa você poder curtir, se eu posso dizer assim, essa casa, aproveitar essa casa com essa linda área verde no quintal da sua casa. Se você gosta de uma área verde, se você está procurando um projeto ao lado de uma área verde, olha que maravilhoso você poder curtir um dia como esse na cidade de Indaiatuba. Você tem uma casa ao lado da área verde. Mostrando novamente aqui o quintal. Aqui nós já saímos de frente, ó, com banheiro na área externa. Ó, cuba, box já instalado. Mostrando novamente desse ponto o quintal desse imóvel. Gente, é isso. Eu espero que você tenha gostado. Mais um vídeo no nosso canal no YouTube. Eu sou o Gil Peixoto. Eu vou deixar o link do WhatsApp, o link do Instagram. Entre em contato conosco. Vai ser um prazer enorme atender você e sua família aqui na cidade de Atuba. Nós vamos encerrar esse vídeo com esse lindo dia de sol aqui na nossa linda Atuba. Um forte abraço e até o próximo vídeo.